Era irmãos, a gente tem que ser crente, tem que fechar até aqui em cima. Eu não sei se. Ah, não dá não, o pescoço tá muito gordo. Eu não sei se as camisas estão encolhendo, mas. Ou eu que estou crescendo, irmãos. Deus abençoe você, sua casa, sua família. Uma boa semana. Vou trazer para você aqui um áudio do irmão que me enviou. E uma carta que eu tinha recebido já. Vou ler para vocês aqui. Perdoa, é a idade. E, irmãos, vamos analisar. Eu quero que você comente o que que você acha sobre isso. O irmão mandou uma carta aqui, depois eu vou mostrar um áudio que eu recebi também falando a mesma coisa. A paz de Deus, irmãos. Vou te passar o que eu vi ontem de um diácono para ver a sua opinião. E eu quero ouvir a sua opinião. Já deixa o like aí, se inscreva no canal e deixa o seu comentário, tá? Eu quero fazer esse vídeo para ouvir a sua opinião. Que eu sempre falo sobre esse assunto, eu quero ouvir a sua opinião. Aí você quiser fazer um vídeo, você faz. Na reunião dos diáconos, esses dias foram passados para eles as seguintes ordens. Veja se você concorda. Além de cuidar dos pobres, ser um investigador, né? Para ele ser um investigador, o diácono. Ver os pobres, onde tem pobre, né? O diácono que apresentar irmãs para piedade, porteiro ou outros cargos. Então eles têm que a responsabilidade agora de investigar a vida das pessoas antes do batismo. Irmãos, antes do batismo. Se for levantar alguém para diácono, porteiro ou para o ministério, tem que investigar a vida deles antes do batismo. Eles têm que saber quem era essa pessoa no passado. Tá aqui, ó, uma prostituta, um bêbado, um ladrão, um traficante e assim por diante. O quê? Você acha disso, irmão? Se quiser, pode fazer um vídeo sobre esse assunto. E eu te pergunto: é regeneração da pessoa? E a regeneração da pessoa, como é que fica? E eu vou mostrar para vocês o que está escrito aqui, irmãos, para dizer que eu não estou inventando. Ó. Não sei se vai dar para ver na parte de baixo aqui, por causa da luz. Só separar o vídeo aí e dar um. E tem que investigar pessoas com o que ele era, irmãos: um ladrão, um traficante, um bêbado. Antes do batismo. Comente aí, você acha isso certo? O batismo não é uma nova nascimento, uma nova vida? Eis que tudo se fez novo, as coisas velhas ficaram para trás. O que que vocês acham? Sei que é polêmico, mas o que que vocês acham? Vamos fazer isso com os anciões atuais também, com os cooperadores? Eu vou mostrar um áudio para você agora. Você lembra que eu fiz a live ontem com a Patrícia e eu comentei sobre isso. Para as pessoas de bancos, pobres, que não têm sobrenome, nem condição financeira, eles investigam tudo. Mas quando é para a elite, os filhos, amigos, tudo é perdoado e ignorado. A gente vê quantos cooperadores, anciões, diáconos, irmãos da piedade, que não podiam, segundo a doutrina, não é a minha doutrina, não é o que eu acho, não é o que eu quero, segundo a doutrina da congregação, não eram para estar no ministério, porque para alguns, esse, o mesmo ato que eles cometeram seus erros, suas falhas, e continuaram com a liberdade, muitos hoje, milhares, se encontram sem liberdade. Que nem a Patrícia disse ontem. O cooperador que tinha um problema lá, antigamente, o ancião descobriu e sentou, ele tirou ele como cooperador, porque descobriu uma coisa no passado. Mas, na mesma situação que é amigo do ancião, está na mesma situação do mesmo que aconteceu, o caso que aconteceu com o cooperador que foi sentado, e ele não é sentado, quer levantar ele para ancião. É sobre isso que eu falo, irmãos. Não é nada pessoal, nós cremos que um Deus que perdoa, através do Senhor Jesus Cristo, né? Todo o único pecado que não tem perdão é blasfêmia contra o Espírito Santo. Né? Para esse não há perdão, diz segundo a Bíblia, nem nessa vida e nem na vida vindoura. Mas, por que a doutrina para os pobres, se eles vão dificultando? E para os ricos? Eu vi um comentário que até se você tiver o um nome sujo, eu conversei com alguns irmãos do ministério para saber sobre isso aqui. Eles disseram que até se tiver nome sujo, não é levantado. Mas se for investigar todos os irmãos que estão no ministério, será que não tem ninguém com nome sujo? Então aqui, irmão, tem que investigar se ele era uma prostituta, um bêbado, um ladrão, um traficante e assim por diante. O que é que vocês acham? Eu quero ouvir a sua opinião sobre isso. Vocês acham certo? Vamos ouvir o áudio aqui. Paz de Deus,
Boa noite, irmão Júnior. Tudo bem, meu irmão? Então, irmão Júnior, conversando com alguns irmãos do ministério aqui na minha região, a reunião que teve com diáconos, anciões, houve uma mudança a respeito de apresentar irmãos para o ministério, para cargo, segundo ele, né, na obra de Deus. Esses irmãos teriam que ser investigados por diáconos. Os diáconos, eles, a partir dessa reunião, eles passaram a investigar a vida de cada irmão batizados. Investigar a vida deles antes do batismo, se eles cometeram algum crime, tiveram algum passado sujo. Ou irmã que tiveram uma vida de prostituições, tráfico, alguma coisa que manchou eles no passado, se foram presos, entendeu? Se tiveram algum crime, ou tiveram uma vida repudiada pela sociedade, entendeu? Então, eles vêm para a igreja e serão investigados. Se um dia for apresentado alguém para algum cargo, como porteiro, som, coleteiro, alguma coisa assim que seja um cargo na igreja, que os diáconos, além deles a fazer o atendimento da obra, segundo o convite de alguns irmãos do Ministério de Diácono, eles também têm que ser o investigador, investigar a vida, o passado dessas pessoas. Fazer como se fosse um papel de polícia civil, investigador, né? Puxar os antecedentes criminais da vida de cada um para saber o que essas pessoas cometeram no passado, para ver se elas podem ser colocadas em algum cargo na igreja. Ah, então não é nada revelado por Deus, né, irmão? Não é mais nada mostrado por Deus, né? Mostrando que essas teses caem por terra, né, irmão? Mostrando que essas teses... É que nem foi levantado um moço que ele não tinha mais liberdade lá na cidade interior, e ele mudou aqui para São Paulo, e aí ele... A mulher dele batizou, que ele tava amigado, ela voltou a congregar, e ele que voltou a congregar, e voltou a tocar, e hoje ele é do ministério. E aí o irmão... Aí essa cidade ficou sabendo aqui em São Paulo, né, da minha região lá, e deu aquele boato na cidade, né? Como que pode? O irmão não tinha liberdade, segundo a doutrina da congregação, era um pecador, como é que pode ter levantado para o ministério, não sei o quê? E aí a desculpa é o que a gente fala assim, ah, mas não foi Deus que confirmou, não foi Deus que orou? Aí o ancião pegou para acalmar a irmandade e falou assim, ué, mas se vocês sabiam que tinha algum problema no irmão, era vocês que tinham que ter falado. Era vocês que tinham que ter falado que tinha algum problema, se vocês sabiam. Aí o irmão levantou e falou assim, o diácono, mas ancião, mas vocês levantaram aí para apresentar, ele falou que foi orado e Deus confirmou. Ixi, o ancião não sabia onde enfiar a cara. Então você vê, irmão, que não é mais, que não é, né? Que não, como se fosse agora que não é, né? Nada revelado por Deus que foi mostrado. Tá acabando o áudio já, irmãos. Em algum cargo na igreja, na congregação. Então isso aí eu fiquei sabendo, isso aí passou em reuniões do ministério de anciões e diáconos. Ouvi de fonte segura. Então eu gostaria que, se o irmão pudesse analisar isso aí e fazer um vídeo, né? Para que as pessoas possam poder analisar, julgar, né, sobre essa situação. Isso aí a gente vê sempre nas empresas, né? Quando entra alguém trabalhar em alguma empresa, puxa os antecedentes criminais para ver se ela tem condições de exercer algum cargo na empresa ou ser registrado na empresa. Mas agora na igreja, a pessoa não se batiza e não é regenerado, segundo a gente sabe, né? Que a gente faz parte, o irmão fez parte aí da igreja. Então tudo que ficou no passado não é esquecido, né? Não fica limpo.
Então, por que que essas pessoas não podem exercer algum cargo? Isso aí foi, foi feito em reunião de porta fechada, né? Com só os ministérios. Mas a gente ficou sabendo. E gostaria que o irmão fizesse um vídeo para que todos possam assistir e comentar, né? Para a gente saber a opinião de cada pessoa sobre essa mudança. Então, desde já agradeço ao irmão aí. Deus te abençoe. Amém. Deus abençoe nós todos. Irmão Zé, comente aí. O que que você acha disso? É aquilo que eu sempre falo, irmãos. Eu sou uma pessoa, eu até estava conversando com alguns irmãos que tem canal no YouTube. O meu desejo era fazer, irmãos, uma lista, sabe, de assinatura para as pessoas, para todo mundo assinar, para enviar para o Ministério Público sobre esse pecado de morte da congregação que destrói muitas vidas e famílias, para isso ser eliminado. Eu tinha um desejo de fazer essa lista de abaixo assinado, né? Que todos juntassem os canais para mandar ao Ministério Público, que a gente conseguisse 100 mil assinaturas, já pessoas, e 30 mil mandar para o Ministério Público contra essa doutrina, porque essa doutrina só funciona para os pobres, aquilo que eu falo todo dia. Eu reconheço e sei, sempre defendi, que não há perdão, que não há, perdão, não há pecado que não há perdão. E nós sabemos que Jesus Cristo tem o poder de perdoar todos os pecados. Mas o que eu luto é para que seja uma doutrina justa para todas as pessoas, independente se é rico, se é pobre, se é do interior, se é do Nordeste. Porque a gente sabe que no interior, no Nordeste, na Bahia, você vai subindo, descendo lá para baixo, a coisa é feia, irmão. A injustiça é muito grande, muitas pessoas sem liberdade por causa dessas falsas doutrinas. E eu conversei com algumas pessoas do Ministério, falei, Júnior, realmente é assim mesmo. Eles fazem isso mesmo, investigam a vida da pessoa. Mas eu falo, irmão, só não investiga quando é do interesse deles, né? A mesma doutrina que serve para o povo, não serve para os ricos, para os anciões, para o cooperador. Tem muita gente muita gente sem liberdade, com pecados, com falhas, que muitos que estão no ministério fizeram a mesma coisa, até vezes pior. Então eu peço para que você deixe seu comentário aí. E uma coisa importante também, que eu o papai mandou mensagem para mim aqui contando, mas descendo a lenha o que está acontecendo na comum dele, na igreja dele lá. Só que ele falou assim, não, Júnior, eu só queria falar para você o que está acontecendo aqui, mas eu não quero que você faça um vídeo, eu não quero que você fale nada, não fala meu nome, não fala nada. Eu só tô te falando para você ver o que está acontecendo aqui. Eu vou esperar, não, ele falou isso diante de Deus. Ele falou assim, eu só vou esperar mais uns 2, 3 meses, se continuar assim, e eles continuarem pegando o meu pé aqui, que parece que o diácono pegava ele e levava para as construções, longe, chegava lá, deixava ele abandonado lá, sem ter o que comer, e deixava ele 10, 15 dias, e depois, no começo, levava ele para a casa do diácono, ficava de boa lá, mas depois o diácono deixou ele nas construções, e aí ele falou assim, eu só vou esperar mais uns 3, 4 meses, se eles continuarem pegando meu pé a perseguição assim, aí eu vou falar tudo que eu sei. Isso para mim é muito triste. Então, tipo assim, se tiver bom para eles lá, não tiver pegando o pé deles, não tiver nenhuma injustiça, tá bom demais. Aí ele falou assim, se eles continuarem pegando o meu pé, eu vou falar tudo que eu sei deles aqui. Eu falei, meu Deus, tá vendo como que é? Ele sabe das coisas erradas, né? E muitos deles querem ficar lá dentro por interesse, irmãos, particulares, individual. Quem tá dentro, né, irmãos, fala que tá ruim. E quem tá fora, fala que tá boa. E quem tá fora, que não tá congregando, fala que tá melhorando, que tá bom. E quem tá lá dentro... Tá falando a verdade, né, irmão? Não é triste dizer o que tá acontecendo na congregação, que tinha tudo para ser uma das igrejas, uma das melhores igrejas que tem, né? Eu não conheço as outras, vou começar a conhecer essa semana algumas igrejas aqui em Sorocaba, mas tinha tudo pelo amor da Irmandade, a Irmandade muito amorosa. Irmão, quem constrói, quem carrega as ações nas costas, nessas viagens, nessas construções, compra de terreno é o povo, irmão. Porque o povo acredita que isso é obra de Deus, que é para a obra de Deus. Essas construções realmente é obra de Deus. Deus mandou, eles têm a coragem, irmãos, a audácia de vir falar nos cultos. Deus confirmou a compra do terreno. Deus confirmou a reforma. Deus confirmou a construção. Deus confirmou derrubar e construir uma igreja nova. Deus confirmou. Enquanto muitos aqui me pedem alimento, comida, ajuda. Você viu o vídeo que eu fiz do casal aí essa semana, que eu fiz no sábado de manhã, tá no meu canal com... duas crianças precisando de ajuda, de socorro, são da CCB. Muitos e muitos anos dentro da CCB. Sabe, irmãos? Mas eles não têm olhar, eles não têm amor.
Então as pessoas estão vindo para as redes sociais pedir ajuda. Uma instituição que se tornou bilionária. Luiz Francisco deve ter chegado aqui, Luiz Francisco, de barco, com uma mala. E hoje você vê a riqueza, que o grande riqueza que ele se tornou a congregação. Comente aí, o que vocês acham dessa investigação? Vale, tem que estar certo, tem que investigar mesmo? Ou a pessoa, a partir do momento que ela se batiza, é uma nova criatura, como diz a Bíblia, e as coisas, desde que tudo se passou, as coisas, tudo nova se fez, as velhas se passaram e tudo se fez novo. Como fica essa passagem? Como fica uma nova criatura a partir do batismo, regenerado, perdão dos pecados, começar uma vida nova diante de Cristo? Né? O batismo não perdoa pecado, né? Mas a gente sabe que é nascer de novo da água e do Espírito. Né? O que vocês acham? Deve levar em consideração? Essa lei vai valer também para os que estão no poder, que estão no ministério? Vai valer? Vai investigar também? Se investigar, sai bastante. Hein? Mas eu quero a sua opinião. Comente aí. Deixe seu like, inscreva no canal. Um grande abraço, agradeço a você, os novos inscritos, o carinho, o amor de vocês. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Comente aí.